Olá, galerinha do segundo ano da Mediação Tecnológica Rondônia. Seja bem-vindo à nossa aula de número 9. E hoje nós temos um conteúdo bem bacana para vocês, mas que requer bastante atenção para que vocês tenham um bom desempenho. Então, pega lá teu caderno, pega lá teu material e vem com a gente na nossa aula de número 9. Ok, meu caro aluno. Então, olha aí, fica ligado, porque nós vamos ter bastante comentário, bastante teoria para vocês, tá bom? E fique ligado, porque nós também vamos ter cálculos para realizar. Sua calculadora, se você tiver aí, pode, tá bom? Porque nós vamos aqui, o tema da aula, expressando fração por quantidade de matéria, né? Que você já sabe lá, mol. E concentrações em ppm. Significa ppm, meu caro aluno? Significa parte por milhão em massa e parte por milhão em volume. Vamos ver também, ok? Fração por quantidade de matéria. Então fique ligado, porque precisamos que você entenda para poder. Nas atividades, nas provas, né? E concurso, sei lá, no Enem, você pode ser bem sucedido, que isso aqui com certeza é muito cobrado lá, tá bom? Vamos lá então? A habilidade desta aula é correlacionar dados relativos, tais como fração por quantidade de matéria e ppm, né? A conhecida parte por milhão. Nós temos o seguinte, meu caro aluno, o que é parte por milhão, ppm? Primeiro vamos aprender ppm em massa e também em volume, porque ppm significa que temos, olha só, nós temos que uma parte de soluto em 1 milhão de partes de solução. Por isso que a gente chama de ppm, tá legal? Veja bem agora o seguinte: para a relação de massas, ppm é igual a 1 grama do soluto, que é igual a 10 elevado à sexta. Você sabe que 10 elevado à sexta de solução representa 1 milhão de gramas de solução, tá certo? Portanto, 1 grama transformando em 1 grama do soluto em relação também 1 milhão de gramas da solução. Não precisa haver transformação, porque eu estou relacionando M1 massa do soluto com M massa da solução. Alguns exemplos nós colocamos aqui nessa tabela para você entender melhor. Nós temos aqui a amostra, relação e significado. Na amostra, eu tenho 50 ppm de enxofre, que constitui a composição do óleo diesel. 50 ppm, relacionando massa por massa, ou expressando isso em ppm, né? O caso das amostras em ppm, o que é que significa dizer? Que em cada, olha só, em cada 1 milhão de gramas de óleo diesel, você tem 50 gramas de enxofre presente. Então, isso aqui representa o quê? Que você tem 50 ppm. Com relação ao monóxido de carbono no ar, no CO, quando eu digo 39 ppm de CO, de monóxido de carbono no ar atmosférica, então aqui eu vou trabalhar volume por volume, ou seja, 39 litros de monóxido de carbono em 1 milhão de litros de ar atmosférico. Tá bom? Eu diria a você, você tem o quê? Você tem um quilo, são 1.000 gramas, e uma tonelada são 1.000 quilos, ok? Então significa dizer que quando você tem uma tonelada, você tira um quilo de massa daquela substância, você está tirando um ppm, porque você está com 1 milhão de gramas
em uma tonelada. Só para você referenciar. A mesma coisa, volume. Um metro cúbico, 1.000 litros. E um litro tem 1.000 ml. Se você tirar 5 mililitros deste metro cúbico, você está tirando 5 ppm. Só para você referenciar e melhorar mais o raciocínio. Valeu? O iodeto de potássio, KI, ele ajuda a prevenir o inchaço da glândula tireoide. Por isso, por uma determinação do Ministério da Saúde, as indústrias brasileiras devem adicionar iodeto de potássio ao sal de cozinha, ok? Ao cloreto de sódio. A quantidade de iodeto de potássio adequada é de 0,00076 gramas para cada grama de sal de cozinha. Calculando o título dessa solução, nós teremos o que, meu caro aluno? Você sabe que título em massa é a massa do soluto dividido pela massa do soluto mais a massa do solvente. Sendo assim, você tendo 0,00076 gramas de iodeto de potássio, ok? Em uma de sal de cozinha, você pode expressar por 7,6 vezes 10 elevado a menos 5, ok? Então você trabalha com o número decimal, transformando em potência de base 10. É como se você tivesse, voltando para a esquerda, 5 casas, tá legal? Daí, essa proporção em massa corresponde à massa do soluto lá, em miligramas, que é a massa de solução que nós temos por quilograma. Tranquilo? E aí, uma grama. Quanto é uma grama? É um milésimo de um quilograma. Que é um milésimo? Se você tem um quilo, que é 1.000 gramas, consequente, uma grama, você divide por 1.000, isto é, um milésimo de uma grama, que é 0,001, que eu posso expressar em 10 elevado a menos 3 quilograma. Para isso, a massa de iodeto de potássio, que é 0,0076 grama, você pode expressar em notação científica como sendo 7,6 vezes 10 elevado a menos 5 gramas. O valor é o mesmo, você apenas transformou número decimal em potência de base 10. A massa do iodeto de potássio agora em miligrama vai ser 7,6 vezes 10 elevado a menos 5, vezes quanto? Vezes 10 a terceira, porque você vai transformar, ok? Grama em miligrama. E vai chegar ao resultado de 7,6 vezes 10 elevado a menos 2 miligramas. A massa de sal dissolvido, quanto é? 1 grama. Lógico, a massa de sal iodado em quilograma é 1 vezes 10 elevado a menos 3 quilogramas. Então, meu caro aluno, nós estamos aqui trabalhando com grama, miligrama, trabalhando com número decimal e potência de base 10, porque precisamos aprender quando se trabalha, por exemplo, quando a gente trabalha com frações, ok? No entanto, a concentração de KI em ppm no sal iodado é de 7,6 vezes 10 elevado a menos 2, tá bom? Que é a massa do iodeto de potássio miligrama, em relação a quem? A 1 vezes 10 elevado a menos 3 quilograma, que vai me dar exatamente 76 miligrama por quilograma. Olha só, se você tem 76 miligramas por quilograma, você tem exatamente 76 ppm. Por quê? Porque um quilo tem 1.000 gramas e uma grama tem 1.000 miligramas. Então, significa dizer que em cada quilograma, você tendo 76 miligramas, é a mesma coisa que você dizer que tem 76 ppm. Tudo bem até aí, meu caro aluno?
Então, esperamos que você esteja compreendendo e vamos, que nós temos mais conteúdo pela frente. Repare, meu caro aluno, ou observe, meu caro aluno, que o valor da concentração em ppm é muito mais simples, podendo ser resumido pelas seguintes expressões. Você viu aqui, ó, massa do soluto, que foi em miligrama, em relação à massa da solução em quilograma. Logo, nós podemos ver também que, ao invés de estar trabalhando com ppm em massa, se estivéssemos trabalhando com ppm em litro, poderia ser também m1 em miligrama e volume litro. Você teria a mesma representatividade com relação à amostra analisada. Para que você possa aprender mais, meu caro aluno, uma vez que a gente aprendeu agora sobre ppm, nada melhor do que partirmos para um aprender fazendo, que através do exercício você vai amadurecer mais um pouco, tá joia? Vamos lá com o exemplo de número 1. São Paulo é uma grande metrópole e por isso apresenta problemas típicos. Um deles é a grande quantidade de monóxido de carbono. Olha aí a concentração, 15 ppm, volume por volume. Uma pessoa respira cerca de 8.500 litros de ar diariamente. Agora, qual o volume de CO que ele respira ao final de um dia? Já pensou, meu caro aluno? Não é brincadeira, hein? Para isso, a gente tem que interpretar o enunciado e vamos partir para os cálculos. Olha lá! Se 15 litros de CO está presente em 1 milhão de litros de solução, digamos, do ar atmosférico, em 8.500 litros de solução, que é exatamente o ar atmosférico, que volume de monóxido de carbono eu tenho nesse ambiente? Vou fazer a conta, né? Você sabe que vou pegar o volume de monóxido de carbono, multiplicar por um milhão, que será igual a 15 vezes 8.500, chegando ao cálculo de que volume do monóxido de carbono é igual a 127.500 dividido por 1 milhão. Isto é, o volume de monóxido de carbono que você respira é de 0,1275, ou seja, 1.275 litros de monóxido de carbono, ok? Lembrando que esta concentração, ela já expressa grandes consequências para a saúde das pessoas que vivem num ambiente desse, né? Que não é brincadeira, você respirando o CO na concentração de 15 ppm. Quer dizer, você vai ter, em 8.500 litros de ar, você vai respirar 0,1275 litros de monóxido de carbono, ok? Esperamos que você entendeu aí o raciocínio, a resolução do problema, porque nós temos mais a aprender fazendo pela frente. Agora, diante do exemplo número 2, diz o seguinte: água destilada para consumo humano é tratada com íons fluoreto na concentração de 5 vezes 10 elevado a menos 5 mol por litro, com o intuito de prevenir o aparecimento de cáries dentárias. Supondo que a densidade da água tratada é igual a 1 grama por mililitro, qual é a concentração de fluoreto na água usada pela população em parte por bilhão, em ppm, sabendo que a massa molar do fluoreto é 19 gramas por mol? E aí, como é que nós fazemos para chegar à resposta correta? Nós temos a resolução que diz o seguinte: dados, massa molar do fluoreto, 19 gramas por mol.
Molaridade, quer dizer, a concentração molar, é de 5 vezes 10 a menos 5 mol por litro. Conhecendo-se a densidade da água, que é 1 grama por mililitro, qual a concentração em ppm do fluoreto nesta água, ok? Do consumo humano. Considerando a densidade da água, que é 1 grama por mililitro, temos que 1.000 gramas corresponde a 1.000 ml. Ou melhor dizendo, 1 quilo de água corresponde a 1 litro de água. E assim, vamos partir para o quê? Para expressar a concentração da solução de fluoreto em água em ppm, que é equivalente a miligrama por quilo, né? Você já sabe por quê? Porque 1 quilo tem 1.000 gramas e 1 grama tem 1.000 miligramas, né? É como se fosse a massa de miligrama em 1 milhão, ok? De grama. Agora, de miligrama. Então, vamos lá. O primeiro passo. Vamos determinar a massa. Como eu faço? Um mol de fluoreto, pela massa molar dele, tem quanto? 19 gramas. Ok. E 5 vezes 10 elevado a menos 5 mol por litro, tem quantas gramas? Calculando-se, nós encontramos que a massa será 5 vezes 10 a menos 5 vezes 19, que corresponde a 95 vezes 10 a menos 5 gramas por litro. Daí, segundo passo é transformar essa grama para miligrama. Sabemos que ppm não é, você pode expressar miligrama por litro, nós vimos no comentário dos slides anterior. Logo, 95 vezes 10 elevado a menos 5 vezes 10 a terceira, porque eu estou fazendo uma transformação, uma conversão, é igual a 95 vezes 10 a menos 2 miligramas. Consequentemente, a concentração de fluoreto é de 0,95 ppm. Tudo bem até aí, meu caro aluno? E aí, saindo de ppm, que nós aprendemos agora, parte por milhão, vamos conhecer o que significa fração por quantidade de matéria, ou popularmente conhecida como fração molar, ou fração por número de mol. O que realmente quer dizer fração por quantidade de matéria? É que ela relaciona a quantidade de matéria do soluto ou solvente com a quantidade de matéria da solução. Falei quantidade de matéria, agora significa mol. Ok? Tecnicamente falando, teremos a porcentagem de soluto e de solvente que temos em uma solução se multiplicarmos o valor obtido por 100. Exatamente, vocês viram em fração massa, que é o título em massa, que eu pegava o título e multiplicava por 100 para chegar na porcentagem. Lá em volume, eu pegava o título em volume e também multiplicava por 100 para chegar na porcentagem. Como se trata de fração por mol, eu também posso pegar a fração e multiplicar por 100 para encontrar a porcentagem. Beleza? Olha aí. X será igual à quantidade de matéria da substância em mol pela quantidade de matéria total. Então eu tenho, olha aí, a substância, digamos o soluto ou o solvente, dividido pelo total, significa uma fração, tá bom, gente? Isso aqui significa fração. No entanto, chamando-se fração molar do soluto de X1, nós temos que a fração molar vai ser o número de mol do soluto dividido pela soma do número de mol do soluto mais o do solvente, que eu posso expressar N1 sobre N total. Daí, para o solvente, utilizamos o índice 2
como nós já aprendemos também lá na fração básica, já aprendemos na fração volumétrica, né? Que o índice 1 é para soluto, o índice 2 é para solvente e que não tem índice é para solução. No entanto, se eu quero calcular a fração molar do solvente, eu chamo de X2, que vai ser igual a N2 dividido por N1 mais N2, que nós teremos N2 sobre N total. Só relembrando, se você quer a fração molar do soluto, é o número de mol do soluto pelo número total da solução, número total de mol. Se eu quero a fração molar do solvente, vai ser o número de mol do solvente pelo número total de mol que existe na solução. Ok, meu caro aluno? Então, espero que vocês vão entendendo até aí, porque nós vamos trabalhar exercício daqui para frente para melhorar o seu raciocínio também. Logo, sendo X1 fração molar do soluto, X2 igual a fração molar do solvente. Por quê? Porque N1 é a quantidade de matéria em mol do soluto e N2 a quantidade de matéria em mol do solvente. Beleza? Vamos continuar que tem mais conhecimento pela frente. A fração por quantidade de matéria, gente, ela é um número adimensional, quer dizer, não tem unidade. Vocês lembram que eu falei na fração básica, quando dividia lá grama por grama, e na volumétrica, mililitro por mililitro, aqui na fração molar, que é a fração de quantidade de matéria, também não tem unidade. É um número, ele é adimensional. A soma das frações por quantidade de matéria de todos os constituintes será sempre igual a 1. Lembra que eu falei nas aulas anteriores, quando eu tinha a soma dos títulos, ok? Numa solução, título do solvente com título do soluto, você tem igual a 1 porque representa 100% da solução. A mesma coisa trabalhamos aqui em quantidade de matéria, ou seja, em mol, chamamos de fração molar. É uma expressão muito útil quando envolve gases também, beleza? Mas para melhorar ainda o seu aprendizado, vamos para um aprender fazendo. E aí, olha só, quantos mols de gás metano, metano é o CH4, aquele gás dos pântanos, né? Devem ser injetados em um cilindro que contém 85 mols de oxigênio, de maneira que ao final da operação, a fração de mol do metano corresponda a 0,4. E aí, meu caro aluno? Olha lá, injetar metano, tá bom? Olha, quantos mol de gás metano deve ser injetado num cilindro que contém 95 mol de oxigênio. Você vai gerar aí uma solução, né? Oxigênio com gás metano. E no final, você vai ter uma fração de mol do 0,4. Então, ele quer saber o seguinte, quantos mols de gás metano serão injetados? Resolução. Você viu aí que, como se você tem 0,4, tá bom? Que corresponde ao metano. O número de mol de oxigênio é 85. E o número de mol do metano, como você faria? Para você encontrar aqui a fração molar do metano, será igual ao número de mol do metano dividido pelo número de mol do metano mais o do oxigênio, tá certo? O que é que você conhece? Você conhece a fração molar do metano que é 0,4. Será igual ao quê? Número de mol do metano mais 85, que é do oxigênio, mais o número do mol do metano. Você vai expressar matematicamente o seguinte, que o número de mol do metano vai ser 0,4 vezes 85 mais o número de mol do metano. O número de mol do metano será
0,4 mais 34, ok? Que representa a multiplicação de 0,4 vezes 85. E na sequência, o número de mol do metano menos 0,4 é 34. Consequentemente, 0,6 número de mol do metano igual a 34. O número de mol do metano será 34 dividido por 0,6, que será 56,7 mol. Entendeu? Não é difícil, meu caro aluno, porém, nós temos que ler com precisão o enunciado, tirar os dados do enunciado para anotar, partiremos para os cálculos e chegamos aí, ó. O número de mol do metano lá na mistura com oxigênio é de 56,7 mol. Tudo bem até aí? Olha aí que nós temos mais a aprender fazendo pela frente, gente. Como assim, ó? Aqui nesse exemplo número 4, o enunciado está dizendo o seguinte. Determine a fração molar, ou fração em mols, é o X, né? Que a gente já sabe, de uma solução aquosa de glicose que foi preparada a partir de 50 gramas de glicose e 950 gramas de água. Você está vendo aí, ó? A glicose é o soluto e a água é o solvente. Foi dado que a massa molar da água é 18 gramas por mol. E também foi dado que a massa molar da glicose, 180 gramas por mol. E agora, vamos resolver? O que é que se quer? É a fração em mol do soluto, quer dizer, da glicose, numa solução aquosa. De 50 gramas de glicose com 950 gramas de água. Como é que nós obteremos esses dados? Ó, esses resultados. A massa molar da água, 18 gramas por mol. A massa molar da glicose, 180 gramas por mol. Preciso que a massa da água, quanto que é? 950 gramas. Qual é a massa da glicose no enunciado? 50 gramas. Sendo assim, o primeiro passo é determinar a quantidade de matéria, isto é, número de mol N1 do soluto e a quantidade de mol do solvente e também da solução. Porque você que conhece, você conhece as massas molares, tanto da glicose como da água, e você conhece a massa em grama de cada um, tanto do soluto como do solvente. Você sabe que número de mol é o quê? A massa da substância dividido pela massa molar dela. Como você tem os resultados disso aí, então vai atender o primeiro passo, com certeza. No caso da glicose, o número de mol será a massa da glicose dividido pela massa molar dela. Então, qual é o número de mol da glicose? 0,28 mols. Para o solvente, no caso a água, qual é o número de mol da água? 950 gramas dividido por 18 gramas por mol. Teremos, então, 52,78 mols. Está vendo aí, meu caro aluno? Você teve lá as massas da substância em gramas, você teve a massa molar de cada substância no enunciado, parte primeiro para calcular o número de mol de cada componente da mistura. No entanto, o número de mol da glicose foi 0,28 mols, o número de mol do sol, da água, 52,78. E o que, que se pede? Se pede determinar a fração de quantidade de matéria do soluto, no caso a glicose, e do solvente, consequentemente. Vamos lá? Olha aí. Para o soluto, você aprendeu que a fração molar do soluto, você calcula dividindo-se o número de mol do soluto pelo número de mol do soluto mais solvente, que é o número de mol da solução. Você tendo que o número de mol do soluto foi quanto? 0,28. E qual o número de mol
da solução, que corresponde a quem? 0,8 mais 52,78. Portanto, o número de mol da solução é 53,06. Ou seja, a fração molar do soluto, quer dizer, da glicose, nesse problema, é igual a 0,005. E aí, agora, vamos calcular a massa molar do solvente, que é o solvente, não é a água. Você vai pegar agora o número de mol da água, que foi 52,78 mols por 53,06, que vai dar igual a 0,095. Meu caro aluno, vocês observaram um detalhe? Quanto foi a massa, a fração molar do soluto? 0,05. Quanto foi a fração molar do solvente? 0,995. Isto totaliza 1, que corresponde a 100% da mistura, 100% da solução, tá joia? Se você quisesse expressar em porcentagem, você poderia dizer que a porcentagem da glicose na solução é de 0,5%, porque você multiplicaria 0,005, ok? Que daria 0,5%. Consequentemente, a da água, 0,995 vezes 100, daria 99,5%, o que caracteriza 100%. Então, 100%, 100 dividido por 100 é 1. Então, aí nós temos calculado o número de mol do soluto, o número de mol do solvente, e depois calculamos a... Nós calculamos a fração molar de cada componente da mistura. Beleza? E ainda temos mais para aprender fazendo, que é para você amadurecer nos conhecimentos. Então, com esses dois exemplos que nós fizemos, claro que esse terceiro aqui você vai tirar de letra, você vai aprender tranquilamente. Ele diz o seguinte, ó: determina a fração em mols do soluto, X1, em uma solução preparada por meio de 2 mols de sacarose e 98 mols de água. Nos exemplos anteriores, você conheceu a massa em grama de cada componente e a massa molar de cada componente. Aqui você está conhecendo o número de mol de cada componente, do soluto e do solvente. Vamos para a resolução para ver como você podemos chegar à interpretação desse resultado? Olha lá. Toda vida que falar em fração em mols, você vai atribuir a letra X. Se é do soluto, X1. Agora, se é do solvente, X2. Você sabe que X1 mais X2 dá 100% da mistura, tá legal? Porém, nós estamos trabalhando com fração. Fração, você vai encontrar números menores que 1, de forma que quando somar, você tem a unidade como resultado. E agora, na resolução, nós chegaremos de que maneira? O número total de mols corresponde ao número de mol do solvente mais soluto e vice-versa, tá bom? Soluto e solvente, a ordem aí não altera. Consequentemente, se você quer o número total de mols nesse problema, é o número de mols que você tem da água e o número de mol da sacarose. A água é o solvente, a sacarose é o soluto. Então, pelo enunciado, nós temos que
O número total de mol da solução, 2 mols mais 98, corresponde a 100 mols. Tudo bem até aí, ó? Determine a fração em mols. Aqui nós estamos identificando o número de mols. Nós não estamos identificando ainda a fração. No entanto, 100 é o número de mol total, ou seja, da solução. Consequentemente, olha lá, determine a fração em mol do soluto em uma solução. Você vai expressar o x1 pelo número total da solução. Quer dizer, x1 vai ser o quê? N1, que é o número de mol do soluto, pelo número total da solução. Se fosse do solvente, você ia expressar x2 é igual a N2 sobre T. Mas o que que se sabe? É que o N1, o número de mol do soluto, ok? Nós temos aí, já bem definido, né? O número de mol do soluto, 98 mol. Número de mol do solvente, 2 mol. Então, temos o quê? 100 mol, número total. Continuando o cálculo, x1, que é a fração molar do soluto que eu quero, vai ser igual a 2 mols de sacarose em relação a 100 mol total. Tá joia? Lembrando, nem sempre o número total de mol de uma solução é igual a 100. Quem é igual a 100 é a porcentagem das frações x1 mais x2. Mas aqui nós temos o número de mol igual a 100 mols. Pode variar o número de mol do soluto em relação ao solvente? Não é obrigado a dar 100. O que é obrigado a dar 100 é você somar a fração x1 mais x2 e dar... Aí tudo bem. Calculando-se o x1, 2 mols dividido por 100 significa dizer que é igual a 0,02. Professor, e a partir desse mol, dessa fração molar do soluto, eu posso expressar a fração molar do solvente? Digo pode, porque você aprendeu o quê? X1 mais X2 é igual a 1. Não foi isso? As frações? Então você pode pegar 0,02 mais X2 igual a 1. X2 vai ser igual a 1 menos 0,02. E aí você expressa o seu X2, olha só, só subtrair, ok? Se não me foge a memória, vai dar 0,098, ok? O X2 para que você possa calcular e chegar a número 1. Não é isso mesmo, professora Sabrina? Exatamente. Se passar de 1 ou der um valor inferior a 1, algum cálculo pode ter sido feito errado no meio do caminho, tá, pessoal? Aí você tem que voltar lá e tem que e verificar. Outra coisa, você encontrando aqui o número de... a fração molar X1, qual é a porcentagem, então, da glicose nessa solução? Então, você sabe que porcentagem, ok, você pega a fração e multiplica por 100. Você pôr, consequentemente, 0,02 vezes 100 é porque você tem 2% de glicose naquele meio. Consequentemente, você tem 98%, ok, de solvente. Daí, meu caro aluno, esperamos que vocês tenham compreendido que nós explicamos para vocês sobre parte por milhão, vocês entenderam parte por milhão em massa, ok, com trabalhando título e massa, trabalhando também, aliás, a parte de ppm, né, parte por milhão, e consequentemente fração molar, que é fração por quantidade de matéria. Tudo isso vai servir para que você, na próxima atividade de sala, tenha um bom resultado. Observe detalhadamente o que nós comentamos,
a maneira de como nós expressamos os cálculos da matéria que envolvemos no Aprender Fazendo, e desejamos a vocês uma boa atividade de sala, ok, meu aluno?